Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa, participe. Participar para cuidar. Acesse nosso site www.sbtconfresa.com.br e fique por dentro das principais notícias da região e do estado. O sonho de pintar seu cômodo favorito pode ser realizado pela Casa das Tintas, em parceria com as Tintas Souvenir e Futura Tintas. Traga sua carta de solicitação, contando o porquê quer participar do projeto social Pinte Meu Cantinho, destinado a pessoas carentes. Sorteio mensais no SBT Confresa. Casa das Tintas, Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família com a Norte.net Telecom. Temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite!
Olá, muito boa tarde para você. Estamos chegando com mais uma edição do Jornal Primeiro Impacto nesta quarta-feira, dia 10 de abril de 2024. É isso mesmo. Agora são exatamente 11 horas e 38 minutos. Estamos chegando com as informações para você que nos acompanha, aonde quer que você esteja acompanhando, seja pelo canal do YouTube, Facebook ou pelo canal 21.1 aqui na cidade de Confresa. Obrigado pela sintonia e vamos juntos até uma hora trazendo todas as informações para você que está sintonizado com a gente. Ok? Vamos lá, vamos trazendo. Nós temos destaque hoje, você que está em casa acompanhando a programação, você que está ligado com a gente aí no município de São Félix do Araguaia, você que está acompanhando em Vila Rica, você que está acompanhando em Porto Alegre do Norte, a partir de agora vamos juntos até uma hora trazendo as informações para você. Então, fique ligado com a gente, porque as informações passam por aqui pelo Jornal Primeiro Impacto, aqui direto dos estúdios do SBT Confresa. E você que está em casa acompanhando, almoçando agora, ou já está descansando, ou está no trabalho, como é que está? Como é que está a sua programação? Tudo tranquilo nesta quarta-feira abençoada, dia 10 de abril de 2024? Agora, como eu disse, 11 horas e 39 minutos. Tudo beleza por aí? Tudo bem, então. Beleza, então. Agora, como eu disse, 11 horas e 39. Olha, hoje nós temos algumas informações para você. Eu recebi ontem um vídeo lá da escola Vida e Esperança. Só os pais gravaram e colocaram nos grupos e mandaram pedir para que a gente pudesse encaminhar. Eu encaminhei para a Secretaria de Obras, né? Já conversei ontem à noite ainda, o nosso amigo Galego já entrou em contato comigo também ontem, falando que as providências já estariam sendo tomadas a respeito daqueles fios que estava muito fácil ali para qualquer criança encostar e ter problemas maiores. Então acredito que se não resolveu, né, se não resolveu, deve se resolver ainda hoje essa situação aí. Eu não sei o porquê, né, ninguém disse, ninguém falou nada a respeito por que deixaram essa situação acontecer dessa forma. Daqui a pouco vou trazer o vídeo para mostrar para você que está em casa sintonizado. Também, hoje tinha uma matéria que era para ir ali da Santa Marta, mas não vai dar tempo para ir também. Recebi os vídeos, mas não deu tempo de editar, eu cheguei tarde aqui, não deu tempo de editar ela, mas amanhã ela vai. A respeito das estradas entre Veranópolis e Santa Marta, e ali também próximo da ponte do Vandão, né, que a estrada ruim, péssima, as cabeceiras de ponte terrível, os pais não vão deixar os alunos ir para a escola enquanto a Secretaria de Obras não der uma posição. Inclusive tem fala de mães que mandaram a fala deles, gravaram, mandaram aqui falando a respeito disso. Então era para ir hoje, mas não vai dar tempo de ir hoje, e eu quero ver se amanhã, sem falta, vai essas informações a respeito dessa estrada ali na Santa Marta, que os alunos vão ficar sem estudar devido à cabeceira de ponte, meu querido, que é aquilo, coisa complicada. Então, o pessoal que está sintonizado aí, o pessoal da Santa Marta, peço desculpa, mas a matéria vai no ar amanhã, certo? E a gente vai estar colocando para você aí essas informações, inclusive já passei até para o pessoal da secretaria, né, a respeito dessa situação aí, esperando que eles tomem providência também nesse sentido aí, de cabeceira de ponte, lugar que tinha manilha, com manilha tudo quebrado, jogaram terra por cima, buraco abriu no meio da pista, e aí o pessoal dos ônibus ali vai ter muita dificuldade de passar, e os pais, por sua vez, não deixando os filhos ir para a escola mais, devido a essa situação ali na estrada da Santa Marta, que os alunos que vão ali para o Veranópolis, tá certo? Essas informações que chegaram para mim ontem, no final do jornal aqui, mandaram para mim. Então, você que está acompanhando pelo canal do YouTube aí da Santa Marta, o pessoal que está acompanhando a gente, eu quero aqui agradecer a vocês pela a participação de vocês. Pode continuar aí acompanhando, mas só relatando que a matéria não vai ao ar hoje, por falha minha, que não deu tempo de eu resolver, porque eu tive que resolver outros problemas, não dei conta de gravar ela para rodar hoje. Mas amanhã é certeza, tá bom? Bom, senhores, agora é 11 horas e 42 minutos e tem mais informações. O pessoal da Água de Confresa está fazendo um mutirão, né, de transferência, de também o pessoal que está em débito, né, para poder fazer ali a divisão, né, para poder
dividir valores, né? Então o pessoal está chamando aí no CRAS, daqui a pouco tem a informação, matéria completa também a respeito, certo? Ontem à noite, já final da tarde, para início da noite, tivemos ali na 27ª Companhia da Polícia Militar, onde fez um ato de ação de graça, um culto ecumênico junto ali com os pastores e o padre, Rodaldo esteve presente lá, e a comunidade, né, a sociedade civil organizada e os militares, tanto policiais militares quanto a Polícia Judiciária Civil, o Corpo de Bombeiros, estiveram presente também ali na bombeiro da pessoa do Tenente Gomes e também o Cabo Paloan esteve lá presente. E foi porque ontem foi exatamente, completou um ano daquela ação que teve aqui. Pessoal, inclusive o Tenente Coronel Noel batizou a operação Confresa Canguçu, né? Confresa Canguçu. E aí, ontem completou-se um ano dessa ação, né? Que é a tentativa frustrada, tentativa de assalto aqui frustrada na Brinks. Né? E ontem teve esse culto de ação de graça lá com a comunidade e os policiais. Mas também essa matéria vai ter que ir amanhã, vou trazer todas as informações e o relato ali do Dr. Bruno, né, do delegado regional, do Coronel Noel, do Tenente Coronel Escolástico, também uma fala do soldado Elton, que estava no dia, né, de serviço dentro lá da companhia, que foi o primeiro que teve contato ali com os criminosos. Então vai ter essa matéria, vai no ar também amanhã, tá bom? Agora 11 horas e 44 minutos, você que está acompanhando, vai participando com a gente, da onde que você estiver, manda mensagem através do WhatsApp 984-084-984-084577, é o nosso WhatsApp aqui. Alô Preta, alô Oswaldo, um abraço para vocês aí no município de Luciara, aquele abraço. Eu vou para o intervalo comercial e eu volto daqui a pouquinho trazendo já todas as informações para você. Então não saia daí, fique ligado, participe com a gente. Eu volto daqui a pouquinho. Você está assistindo Primeiro Impacto com Fresa. Agora em novo horário. Com o período de chuva se aproximando, começa a proliferação e o aumento dos casos de dengue. Muitos casos poderiam ser evitados com cuidados simples em seu quintal. Como se certificar que a tampa da sua caixa d'água está bem encaixada, que não há garrafas ou pneus acumulando água parada e que seus vasos de planta estejam com areia em seu suporte. São ações simples que podem evitar complicações e até mesmo a morte. Faça sua parte. A dengue não é brincadeira. Uma campanha Governo de Confresa. Participar para cuidar. Que tal descomplicar a sua vida financeira? A Primacred está aqui para tornar isso realidade. Somos mais do que um banco, somos uma cooperativa que coloca você em primeiro lugar. Imagina só, estruturas modernas e acolhedoras em diferentes cidades do Mato Grosso. Estamos pertinho de você, prontos para simplificar a sua vida. Quando você entra em uma de nossas agências, queremos que se sinta verdadeiramente em casa. Aqui você é parte essencial da nossa família cooperada. E o melhor de tudo, nossa presença também se estende ao mundo digital, tendo acesso a serviços e soluções financeiras na palma da sua mão, de forma simples e prática. Venha descobrir como a Primacred simplifica sua vida como cooperado. Vem pra Primacred, vem! Alô, cliente amigo! A Casa das Tintas, em parceria com a Futura Tintas, está com uma promoção imperdível! A cada R$300 em compras, você concorre a uma viagem com acompanhante para Porto Seguro! Não perca essa chance de renovar sua casa e ainda ganhar uma viagem incrível! Visite nossa loja e participe! Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa! Muito
Muito bem, já estamos de volta agora, já são exatamente 11 horas e 47 minutos. 11 horas e 47 minutos, quero agradecer a você que está sintonizado, acompanhando a programação, aonde quer que você esteja, vai compartilhando o link, vai participando com a gente, vai interagindo aí, tá bom? E Deus abençoe aí, né, você nesta quarta-feira, que tem uma quarta-feira abençoada, né, acima de tudo, dizer que Deus está no controle de todas as coisas. Bom, senhores, vamos seguir em frente, já trazendo a primeira matéria para você, já está pronto aí, meu amigo Paulo? Muito bem, então daqui a pouquinho já trazendo as primeiras informações para você, mas antes eu quero dizer o seguinte, que o município de Vila Rica, né, dia 10 a 13 de maio, né, completa em 38 anos de emancipação. E aí, a gestão, o prefeito, nosso amigo Abimael Borges, vai fazer mais uma vez uma grande festa lá, que é o 38º aniversário de Vila Rica. E olha que por lá o pessoal já está todo vapor na organização, preparando, vai ter também queima do alho, motocross, chevycross, o pessoal aí está preparando uma grande festa para ser realizada no dia 10 a 13 de maio. Lembrando que dia 21, agora, 21 de abril, vai acontecer aqui o chevycross, né? O chevycross vai estar acontecer no dia 21 de abril. Então, a adrenalina vai esquentar e subir bastante dia 21 de abril aqui em Confresa. Então, pessoal aí deve vir, pessoal de Vila Rica, pessoal de Querência, pessoal daqui de Confresa. Então, quer dizer, vai acontecer a etapa estadual de chevycross que vai acontecer aqui em Confresa. Então, assim, você que está na expectativa, né, vai ter o chevycross lá dia 10 de maio, mas antes vai ter o chevycross aqui em Confresa, dia 21 agora, próximo, já está bem aí, né? O pessoal já está toda organizando já os seus veículos, seus carros, os competidores para poder participar e ganhar, né? O pessoal vai para cima mesmo. E aí tem pilotos arrojados, camarada arrojados que vão vir participar dessa competição no dia 21 de abril. Então, quero convidar você, em nome do presidente da Automobilismo de Vila Rica, né, o Darcy Capistrano, Darcy Gasparetto, que é o presidente, está na organização desse evento que vai acontecer dia 21 de abril aqui em Confresa. Aí depois tem as outras etapas estaduais, aí volta para Vila Rica, vai para Canarana, vai para Água Boa, vai para Querência, e assim vai em outros municípios aqui da região, essa etapa estadual. Então você que está ligado, fica ligado aí, porque vale a pena você participar. O VT lá de Vila Rica está pronto, meu querido? Lá do aniversário? Tem nada pronto aí? Hã? Então tá bom, vamos lá. Alunos da Escola Militar Tiradentes participa da aula inaugural de pré-ENEM. É pré-ENEM digital. Confere só a reportagem com a Carla Rezende. Põe lá. Alunos do terceiro ano do ensino médio da Escola Militar Tiradentes participaram na noite desta terça-feira de uma aula inaugural do programa pré-ENEM digital. Isso é um programa do governo do estado do Mato Grosso, né, que oferta gratuitamente, tá, material de excelente qualidade. Uma equipe de professores, tá? E além de estudos presenciais, você pode fazer o estudo online, reforçar o seu conhecimento para que você consiga fazer aí a prova do Enem de igual para igual, como qualquer aluno do país, do Brasil todo. Essa é a terceira edição do programa desenvolvido pelo governo do estado de Mato Grosso, que contempla as escolas estaduais e que vem trazendo resultados positivos. A nível de estado, para nós foi uma surpresa bastante positiva. Agora, aqui para o nosso polo de Confresa, nós nos sentimos extremamente gratificados e com um sentimento de dever cumprido, porque aqui tivemos resultados excelentes. O pré-ENEM digital fez a diferença na vida desses alunos, né? Tanto é que nós temos vários casos de sucesso, alunos com nota próximo à nota 1000, né? Então, isso significa que o projeto dá resultados, né? Nós estamos aí com vários alunos nas universidades federais, universidades estaduais e privadas também. Então, isso atesta o sucesso do programa. Coordenadora da DRE Confresa, Aurinete Vieira, explica quais são os materiais recebidos pelos alunos do programa. O material ele é composto de várias disciplinas, diferentes disciplinas, que vão estar aí fazendo uma ponte e um elo entre eles e o Enem aí no final do ano.
além de todo o material, ele tem os professores que vocês viram aí que se apresentaram, impulsionaram todo o movimento do projeto, do programa. Vão ter aula online, tem uma plataforma específica para ele e aulas presenciais como essas, que a gente hoje está aqui num momento de descontração, mas também para impulsionar e está vitaminando os alunos para o final do ano eles ingressarem aí na universidade. O programa, então, essa proposta, ele visa aí tá vitaminando e está nutrindo nossos alunos de sonhos. E é uma proposta da secretaria. A gente está aqui no elo entre Araguaia e Xingu, proporcionando e construindo sonhos, que é o ingresso à universidade. A Maria Clara Fernandes, aluna do terceiro ano do ensino médio e agora também estudante do pré-ENEM digital, já decidiu pelo curso de Direito e sabe que para alcançar o objetivo precisa estudar. Estou muito ansiosa e já até conversei com uma das professoras, porque eu tenho um pouco de dificuldade nas matérias de cálculo. Então, para uma área que eu quero abranger, então preciso de dobrar os meus estudos, os meus reforços. E tirando rotina de trabalho, essas coisas eu vou ter que dobrar também. Então, estou ansiosa e animada para passar. Quem já passou pela experiência de se preparar para o Enem ou para qualquer outro vestibular, sabe que é preciso ter disciplina, focar no objetivo para ser protagonista da própria aprovação. Talvez seja um projeto que ele não vai encontrar em outros estados. Que provavelmente eles vão ter essa dinâmica num cursinho particular. E hoje ele tem essa dinâmica dentro do próprio estado, né? Ele pode ter essa facilidade à mão dele. Hoje ele tem profissionais de todas as áreas para dinamizar esse processo do Enem para ele. Então, assim, o que a gente procura, né, é colocar a sementinha nesses alunos, deles se protagonizarem, né, e começarem a trilhar os próprios caminhos, né, com eficiência, né, já que o projeto ele não é só grandioso, né, ele é muito eficiente no que ele se propõe. Nesses 3 anos a gente já tem resultados maravilhosos. Desde o primeiro ano a gente tem aprovações em vestibulares federais, a gente tem aprovações em universidades particulares, a gente tem inserção via SISU, né, que é um sistema do governo federal. Então, assim, a gente colhe frutos, especialmente desde o ano passado, já que 2022 foi um ano piloto, né? Mas mesmo assim a gente teve alguns frutos positivos, né? Alguns pontos positivos, algumas aprovações. Muito bem, olha só, tá aí os alunos do terceiro ano, né, já fazendo o pré-ENEM, o pessoal que vai também assistir, né, no segundo ano, o pessoal já começa a se preparar, já ter, se programar, né, para o vestibular e com certeza os profissionais da educação, os professores, têm interesse muito grande em poder aprovar e que esses alunos sejam aprovados. Então vai dedicar 100%. Né, vai se dedicar 100% para poder ensinar esses alunos. Agora, como disse, a aluna, ela sabe da responsabilidade, que ela tem que buscar mais conhecimento, estudar muito mais, porque ela sabe que a competição no curso que ela quer fazer é grande, então ela tem que se esforçar, tem que estudar cada vez mais. Então, nesse mundo de competitividade, é necessário que cada dia busque mais conhecimento, busque estudar. E a gente percebe que muita da juventude hoje, né, poucas os jovens ainda estão falando, olha, eu vou fazer uma faculdade, eu vou estudar, eu vou buscar, eu quero aprender, né, porque no mundo hoje da tecnologia tem muita gente preocupada em fazer vídeos, né, em vez de estudar, né, achando que vídeos vai resolver o problema. Né, e parabéns para esses alunos que ainda acreditam no estudo, que ainda sabe que uma faculdade ainda é tudo para que possa melhorar as condições profissionais e vida, né? Então, parabéns aí para esses alunos que estão no interesse de buscar uma faculdade e se formar e ser um grande profissional, né? E que saiba escolher realmente a profissão para ser um grande profissional. Que às vezes escolhe uma profissão e aí não gosta, não ama a profissão que foi escolhida, estudou, ficou 4, 5 anos aí no banco da faculdade e quando sai, termina fazendo outras coisas a não ser a sua própria profissão que você que estudou. Então, tem que saber realmente, né, para não se prejudicar no futuro e ter que pensar em outra faculdade. Então, pense bem, né, para poder escolher um curso do qual você não vai se arrepender e ser um grande profissional. E a base de tudo isso é a escola
né, a escola e os profissionais de educação, os professores que aí estão imbuídos para ensinar, né, ajudar você a superar todos os obstáculos. Muito bem, agora são exatamente 11 horas e 57 minutos. 11 horas e 57 minutos, vamos seguindo em frente. Bom, como eu disse, né, a festa, né, do... O que está pronto aí? Ah, beleza, tranquilo. Olha só, a Carla Rezende foi atrás das informações, até porque já começou, né, a vacinação contra a gripe, né, e o centro de imunização, que aqui em Confresa, né, o pessoal estão aí, os PSF também, preparando e já vacinando essa vacina da imunização contra a gripe. E você que ainda não vacinou, dá tempo ainda de você vacinar. Põe no ar. As imunizações da campanha de vacinação contra a influenza já iniciaram em Confresa. Está acontecendo, né, em nosso município e também em todo o Brasil, a campanha de vacinação contra a influenza, né? Essa vacinação é importante principalmente para os público-alvos, né, que são crianças de 6 meses a menores de 6 anos. Se a criança ainda tem 5 anos, 11 meses, 29 dias além da vacina. Gestante, puérperas, trabalhador da saúde, idoso, né, de 60 anos. E pessoas com doenças crônicas, hipertensão, diabético, doenças respiratórias, todos esses têm direito à vacinação. Pessoas com deficiência permanente, né? Então, todos esses têm direito à vacinação e a gente tem aqui disponível. A gente está aqui das 7 da manhã às 7 da noite vacinando, né? Oferecendo essa vacina. O PSF Vila Nova agora também está vacinando até às 7 horas da noite, né? Então, oferecendo essa vacina para estar facilitando para as pessoas que moram lá, né, mais perto da unidade do Vila Nova. E assim, a gente quer convidar essa população, por que que está disponível para essa população? Porque são as populações mais vulneráveis, né, que tem mais probabilidade, mais mortalidade nesses grupos. Justamente por isso que o Ministério da Saúde oferece para essas pessoas, né. O que tem que trazer de documentação para fazer a vacina? Então, cartão de vacina, se tiver, cartão do SUS ou CPF. Se não tiver o cartão de vacina e não encontrar, a gente faz outro aqui, né, na hora, para a pessoa. Mas o importante é vir aqui, procurar, e a gente vai estar ajudando essa pessoa de alguma maneira. Como é que está a procura até esse momento e qual que é o dia a dia da campanha? Então, a procura tá bem boa, né, que a população aqui já está acostumada com essa campanha durante esses meses, que é os meses, né, de sazonalidade, né, o período que mais acontece esses casos de gripe. E o dia D vai ser no sábado, dia 20, agora de abril. A gente vai estar aberto aqui, vai estar aberto para a unidade do Vila Nova. A gente vai estar aqui das 7 da manhã às 17 horas, né? Não vai fechar para o almoço. E a gente espera essa população aqui. Muito bem, olha só, então não vai fechar para o almoço, o pessoal aí da Centro de Imunização, os PSF, está aguardando você para vacinar. Então procura, dá tempo ainda de você correr e ser vacinado para se imunizar, né, contra, né, a gripe. É ruim demais, né? Olha, eu vou falar uma coisa, depois que eu vacinei contra a gripe, meu irmão, pensa, é bom, hein? Vale a pena. Eu acho que eu já tenho que voltar de novo aí para vacinar, né, novamente. Então vale a pena você ter a sua imunidade, né, alta, né, e por isso deve vacinar para poder aí não gripar, não ficar doente, né? Então tá a oportunidade para você. Lembrando que é 0,800, você não vai pagar nada por isso, tá bom? 12 horas e 1 minuto, 12 e 1. Olha o pessoal que está acompanhando com a gente lá em São Félix do Araguaia, obrigado pela sintonia, né? O nosso amigo Leopoldo, o Neu de Maio, o Valdemar também, tá ligado, obrigado. Também tá ligado com a gente o Orlando Pedro, está ligado conosco, muito obrigado, Valdineia, evangelista também, boa tarde para vocês aí, que Deus abençoe, já almoçaram, né, falando boa tarde, já almoçaram, eu falo bom dia e não almocei, mas uma excelente tarde para vocês aí, nesta quarta-feira. Bom, vamos ao seguinte, quando eu estava falando do aniversário de Vila Rica, tá ok aí? Então olha só, solta o VT para mim, por gentileza.
Vila Rica se prepara para o maior evento de todos os tempos. 38º aniversário de Vila Rica. E 7º Encontro Tecnológico de Produção, Logística e Comércio de Vila Rica. De 10 a 13 de maio, shows nacionais, exposição de máquinas, palestras, atividades esportivas, culturais e muita diversão. Dia 10, show gospel com Paulo André. Dia 11, show com Gino e Geno. Dia 12, tem Manu Batidão. E dia 13, acontece a tradicional cavalgada e show com Marlon e Muriel. Se você não me ama, para com isso, cê é amor de cama. Shows com artistas locais e rodeio profissional em touros com a companhia de Itair Parreira. Todas as noites. Venha celebrar com a gente o 38º aniversário de Vila Rica. Entrada gratuita. Participe. Olha aí, então tá, vai ter a Queima do Alho, Chevy Cross, Motocross, Ecotrilha, né? E muita, mas muita diversão durante esses dias aí, do dia 10 ao dia 13 de maio, que é o 38º aniversário de Vila Rica, uma organização Prefeitura Municipal de Vila Rica, né? O pessoal aí trabalhando fortemente para fazer mais uma vez uma grande festa aí, com a realização de shows nacional, né? Shows nacionais com o pessoal aí que realmente está, né, bombando nível nacional. Então, parabéns ao prefeito Abimael e todo o seu secretariado pela essa festa mais uma vez. Com certeza é uma festa que já atinge toda a região do Araguaia. O pessoal vai para participar, termina o pessoal de Confresa, Santa Terezinha, Porto Alegre, o pessoal vai participar da festa. Isso que é bom, a participação de toda a nossa comunidade. Parabéns aí. 12h04, eu vou para o intervalo comercial e eu volto na sequência trazendo mais informações para você. Eu volto daqui a pouquinho. Vila Rica se prepara para o maior evento de todos os tempos. 38º aniversário de Vila Rica. E 7º Encontro Tecnológico de Produção, Logística e Comércio de Vila Rica. De 10 a 13 de maio, shows nacionais, exposição de máquinas, palestras, atividades esportivas, culturais e muita diversão. Dia 10, show gospel com Paulo André. Dia 11, show com Gino e Geno. Dia 12, tem Manu Batidão. E dia 13, acontece a tradicional cavalgada e show com Marlon e Muriel. Se você não me ama, para com isso, cê é amor de cama. Shows com artistas locais e rodeio profissional em touros com a companhia de Itair Parreira. Todas as noites. Venha celebrar com a gente o 38º aniversário de Vila Rica. Entrada gratuita. Participe. SBT Confresa, a TV mais feliz do Norte Araguaia. Na Norte.net, além da melhor conexão de internet, você pode ter muito mais. Novelas, variedades, informação, programação infantil e muito mais. E também milhares de audiobooks, e-books e podcasts para você ouvir quando quiser. Assine um de nossos combos com Norte.net TV e o Book inclusos. É muito entretenimento garantido para toda a família com a Norte.net Telecom. Temos as melhores condições para você. Entre em contato e aproveite. Você está assistindo Primeiro Impacto Confresa. Cidadãos de Confresa, é hora de agir em prol da nossa cidade. Você sabia que os lotes baldios podem ser um foco de problemas? Entulhos, mato alto e lixo acumulados nesses terrenos podem atrair insetos, roedores. O governo de Confresa pede a sua colaboração. Cuide do seu lote baldio, mantenha-o limpo e livre de entulhos. Vamos juntos fazer a diferença. Confresa limpa é Confresa mais bonita. Faça a sua parte para construirmos uma cidade melhor para todos. Governo de Confresa, participar para cuidar. SBT Confresa, levando até você informações com responsabilidade e credibilidade. Alô, cliente amigo! A Casa das Tintas, em parceria com a Futura Tintas,
Está com uma promoção imperdível. A cada R$300 em compras, você concorre a uma viagem com acompanhante para Porto Seguro. Não perca essa chance de renovar sua casa e ainda ganhar uma viagem incrível. Visite nossa loja e participe. Avenida Brasil 698, Centro, em Confresa. Muito bem, então a previsão do tempo para você, aí com Confresa, a máxima é 30 graus para hoje, a mínima foi 24 da madrugada e previsão de chuva para todos os municípios da região da Araguaia. Porto Alegre, 32 é a máxima, 23 é a mínima lá hoje, certo? É a segundo clima tempo para Canabrava do Norte, 23 foi a mínima madrugada, 33 é a máxima. 30 graus a máxima para Santa Cruz e a mínima foi 23 da madrugada. 29 é a máxima também para Vila Rica hoje. Em Vila Rica a máxima é 29, a mínima foi 22. Também todos aí estão com previsão de chuva, na expectativa de chover em todos os municípios da região do Norte Araguaia. E lembrando que essa é uma previsão com o clima-tempo que a gente traz de segunda a sexta-feira para você aqui. Seguindo em frente, vamos fazer o seguinte, eu quero falar aqui do Mato Grosso da Sorte. Antes de chamar a matéria, eu quero falar do Mato Grosso da Sorte, vai acontecer domingo agora, você pode ganhar um carro zero quilômetro, certo? Ou R$5.000 no primeiro e no segundo prêmio. Então depende de você adquirir a sua cartela. Coloca o VT para mim. Que tal, hein? Carrão novo na garagem ou muita grana no bolso? No próximo domingo tem Hyundai HB20 zero quilômetro no terceiro prêmio do Mato Grosso da Sorte. Custa só R$10. Quer aumentar suas chances? É só adquirir o seu bilhete com tripla chance por apenas R$15. E tem ainda R$5.000 no primeiro prêmio, mais R$5.000 no segundo. 20 giros da sorte e 10 giros do dia de R$500 cada. Domingo, um lindo HB20 pode ser seu. E fique ligado no sorteio do prêmio especial Mato Grosso da Sorte. Ficou mais fácil ganhar. Isso aí, ficou muito mais fácil para ganhar, é só você comprar. Quem não compra, não ganha. Então, além de você concorrer R$5.000 no primeiro e segundo prêmio, ainda concorre no terceiro prêmio, esse HB20 zero bala, certo? Ou o dinheiro, do jeito que você achar melhor. Lembrando que também no domingo tem o sorteio 20 giros da sorte, de R$500. E durante a semana, dois por dia. Então, dá para você aí, quem sabe, ser felizardo e ganhar. Então, você adquire cartelas aqui na cidade, em vários pontos da cidade, você já tem os pontos de venda, você pode comprar a sua. Valor de 10 e de R$15 essa semana. Bom, vamos seguir de frente, agora já são exatamente 12 horas e 11 minutos e dá para trazer a informação para você. Uma audiência pública, debate políticas públicas para os povos indígenas. Põe no ar, vamos lá. As demandas dos povos indígenas de Mato Grosso pautaram uma audiência pública requerida pelo deputado Lúdio Cabral. Foi durante a segunda edição do acampamento Terra Livre Mato Grosso, que ocorreu de 2 a 5 de abril em Cuiabá. Em todo o estado, são quase 60 mil indígenas de 45 etnias. Eles cobram mais políticas públicas voltadas aos povos originários. As principais demandas hoje, para a gente, é prioridade: educação, gestão do território, entendeu? Porque quando a gente fala de gestão, nós estamos falando de um fomento para a agricultura familiar,
uma visibilidade para a questão de geração de renda, né? E nós estamos falando de demarcações de terra para o governo federal, mas isso também não tira a competência do governo estadual de fazer parcerias com a gente, né? E fazer transferência de tecnologia no monitoramento, nas questões dos produtos nossos, né? Nós temos belíssimos produtos, não é só artesanato. A gente tem mel, a gente tem banana, a gente tem farinha e a gente precisa mostrar o quanto nós somos produtivos. Outro desafio registrado pelos povos indígenas diz respeito à área da saúde. Falta de equipe técnica para dar atenção especial a nossos pacientes e também a questão de regulação é o que mais mata paciente indígena, porque a questão do homem branco, burocracia, é que está acabando com nossos pacientes. Segundo o representante do governo federal, as ações de saúde para 2023 foram prejudicadas pelo orçamento construído na gestão anterior. Houve uma redução de 59% do investimento na saúde indígena nos últimos 6 anos. O Dirceu Cuiabá é responsável pela saúde de 10 mil indígenas de 10 etnias que vivem em aldeias na região da Baixada Cuiabana. Para 2024, a expectativa é de um orçamento na ordem de 100 milhões de reais. Nós acreditamos que em 2024 nós vamos avançar muito, porque nós vamos trabalhar com o primeiro ano de orçamento do governo Lula. Então tem uma série de ações já previstas, contratos já assinados, licitações já prontas, e muitas já começaram a acontecer. E eu creio que vamos chegar a dezembro de 2024 muito melhor com a saúde indígena. Nós temos um orçamento em torno de 70 milhões, que é o orçamento normal. Então eu estou acreditando que nós vamos ter um acréscimo de uns 30, chegando perto de 100 milhões para esse ano. Por causa das obras de infraestrutura, saneamento, medicamento, aquisições diversas que vão acrescentar para o nosso orçamento de 2024. A segunda edição do acampamento Terra Livre em Mato Grosso também marca a segunda audiência pública requerida por Lúdio Cabral para ocorrer dentro do evento. Para o parlamentar, apesar de todo o esforço, é preciso avançar ainda mais na causa dos povos originários. Olha, os avanços, na minha leitura, eles foram muito tímidos, mas muito tímidos, porque todos os problemas que nós debatemos aqui no ano passado, eles persistem, em alguns casos agravados, em outros até relativamente atendidos, mas a pauta é uma pauta permanente. Além das pautas direcionadas ao poder público, outro tema debatido no evento foi a questão da violência contra a mulher, que também atinge as indígenas. Quem explica é a coordenadora das mulheres da Associação Chavante Uarã. Além de trazer visibilidade ao problema, elas querem garantir que as mulheres ocupem mais espaços de representação. Para fortalecer a participação das mulheres e valorizar também as mulheres. Então, eu lutei com os direitos das mulheres sobre a violência contra as mulheres machista, para respeitar, quem te respeitar a voz das mulheres, quem te consultar também a voz das mulheres antes de protocolar tudo. Volta aí a audiência pública, né, para discutir as políticas públicas para os povos indígenas. A quantidade de povos indígenas que tem no estado, né, são bastante, né? E a questão de territorial também, a questão da saúde, que é um problema sério. E esperamos que esta audiência não fique só na audiência, né, como muitas já ficaram, né? O pessoal fala, mas para resolver na prática é coisa rara. Então, muito discurso e pouca ação. Isso não é de agora, não é de ontem, não é de hoje, né? É de muitos anos. Entra governo e sai governo e isso continua do mesmo jeito. Nada se muda, né? Beneficia A, B ou C, mas para beneficiar a massa realmente do povo indígena, fica longe de chegar aos recursos. Todo mundo sabe disso, como é que funciona esse negócio. Então, realmente isso é uma lástima. Deveria chegar na ponta, chegar na massa do povo, o quanto de indígena que morre desnutrido, né? De doenças, né? Então, às vezes, falta isso
Quando pega um gestor, prefeito que dá atenção, que apoia, que está lá na ponta, as coisas até resolvem. Mas quando não tem, meu irmão, o trem aí desanda e pronto, acaba. Né? Se você pegar o povo indígena, por exemplo, lá os Carajás, por exemplo, né? O pessoal está perdido, está perdido em doença, em cachaça, né? Em muitas coisas, até mesmo droga. Então, quer dizer, precisava de fazer urgentemente políticas públicas para atender essa comunidade e tentar voltar às raízes que era antes, que é uma lástima. Eu vi quantos indígenas, né, trabalhando em prol da comunidade, tentando, levantando a bandeira contra essa questão do alcoolismo. Vários, vários. Conheci vários. E conheço vários. Mas, porém, todavia, parece que fala tanto em políticas públicas para o povo indígena, mas nunca chega realmente, de fato, na base, lá na comunidade. É igualmente as políticas públicas que discute para, no caso, o branco, para a sociedade de uma forma geral. Fala, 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 mas muito para inglês ver. Ação mesmo, prática, são poucas. Bom, 12h18 agora, vamos seguir em frente. Olha só, trabalhador resgatado após cair do andaime de 8º andar em um prédio em Sinop. Pensa aqui, rapaz. Coloca lá, vamos lá. O acidente de trabalho foi aqui no Residencial Curitiba, na Avenida Joaquim Socrepa, esquina com a Rua das Limeiras, onde um homem estava trabalhando na construção de um prédio de aproximadamente 24 metros de altura e que nesse momento está com 8 andares. Ele caiu do último andar de uma altura de aproximadamente de 2 a 3 metros, segundo a avaliação do Corpo de Bombeiros, que foi acionado e veio até o local para fazer o resgate dessa vítima, que ficou ferida e não conseguia mais descer sozinha desse último andar desse prédio. E por isso, os militares fizeram todo um trabalho, utilizando como suporte o caminhão autobomba-tanque, que é também usado para o combate a incêndios e a resgates como esse tipo. Então, os militares subiram, fizeram um atendimento inicial com a equipe médica e depois imobilizaram a vítima, descendo ela, tendo como suporte um guindaste. Inclusive, essa vítima agora deve ser levada pela unidade de resgate, a viatura, até o Hospital Regional daqui de Sinop. Nós conversamos com o capitão Brito, que esteve à frente dessa ação, e deu detalhes de como foi o atendimento e como também foi o resgate deste homem. No início da tarde de hoje, um trabalhador aqui numa obra, uma construção de um edifício, aqui no bairro Curitiba, teve uma queda de nível no 8º pavimento desse prédio. Ele caiu no mesmo piso, no oitavo pavimento, ele cerca entre 2 e 3 metros de altura, e ele teve uma lesão no tórax. Então a nossa equipe foi acionada, o médico chegando no local já fez a primeira análise, a primeira avaliação ali, e solicitou apoio da guarnição de salvamento para então fazer a descida dele utilizando cordas e uma maca também, que a gente chama de maca cesto. Então quando chegou a guarnição de salvamento, a gente fez todas as amarrações necessárias, ele já estava na prancha, então a gente passou essa prancha para a maca, amarrou ele, né, fez todos os procedimentos ali de trabalho em altura. Então, depois de ele ter feito a estabilização dele na maca, foi colocado numa grua, uma espécie de um guindaste, e junto com o bombeiro, auxiliando no salvamento ali, a gente fez a descida dele até aqui o solo. A princípio, os ferimentos apenas no tórax, você analisou mais algum ferimento nele? A princípio, somente uma lesão superficial no tórax, né? Mas como ele estava sentindo muita dor, não tinha condição de descer ali na prancha, então a gente optou por fazer a descida pelo guindaste. Alguém ou ele mesmo chegou a relatar o que aconteceu para ele ter caído? Ele estava fazendo um trabalho lá nesse 8º pavimento, né? Parece que ele escorregou lá no andaime e caiu. Segundo o pessoal aqui no local, ele estava utilizando EPI, só que o EPI rompeu. Quando a gente escolhe utilizar uma máquina, um equipamento que não é nosso, antes disso, a gente faz uma avaliação prévia, né, para verificar se ele oferece a segurança necessária. Foi feito isso, foi verificada ali uma máquina certificada, né, uma máquina utilizada para levantar toneladas, né. Então a gente optou por fazer, ia ser mais prático, né, e sempre mantendo a segurança no salvamento. Olha, rapaz, que coisa, hein? Ele estava no 8º andar, mas caiu ali à altura de 2 metros. Mas mesmo assim, ficou ferido, né? E precisou de uma mega operação aí para resgatá-lo, né? Ainda bem que o Corpo de Bombeiros aí de Sinop, bem preparados, né? Tem equipamentos,
para poder fazer o resgate. E ajudou muito foi o guindaste ali, né? Da própria obra, né? Que ajudou ali resgatar o trabalhador aí. Parabéns ao pessoal do Corpo de Bombeiro pelo excelente trabalho, né? Que o rapaz não daria conta de descer, né? Por muitas, sentindo muitas dores. Mas um grande livramento. Já pensou, se cair lá embaixo, já era, né? Viraria só lama. Bom, agora já são exatamente 12 horas e 22 minutos, 12h22. E eu quero aqui agradecer o pessoal que está ligado com a gente, acompanhando a programação, né? E dizer que aqueles que estão sintonizados, lembrando que dia 26 agora, 26 de junho, perdão, dia 28 de junho, do mês 6, nós vamos fazer o sorteio de uma televisão de 50 polegadas, está aqui a televisão. Então eu quero aqui convidar você a participar desse sorteio. E como é que faz para participar? É muito simples, é fácil, né? É muito fácil. Olha só, esse aqui, ó, o sorteio vai ser dia 28 de junho, certo? É uma televisão de 4K, 50 polegadas. Agradecer a Brita Zil, na pessoa do Zaerce, o nosso amigo Rodrigo, que doou a televisão para a gente fazer o sorteio aqui. E aí, para você participar desse sorteio, você vai seguir a gente no Instagram, arroba SBT Confresa, no Delay Oficial. Lá, quando você segue a gente, você vai encontrar esse banner lá, você vai marcar alguém, pode marcar quantas pessoas você quiser, e no dia 28, vamos fazer o sorteio ao vivo aqui no Jornal Primeiro Impacto. Então, não adianta você marcar se não estiver seguindo. Então, você segue e marca as pessoas aí. Então, entra lá no nosso Instagram e você vai estar nos seguindo e acompanhando também os conteúdos que são colocados ali, postados no Instagram, né, do SBT Confresa aqui, certo? E lembrando que o sorteio vai ser dia 28. Quanto mais você marcar alguém, a possibilidade de você ganhar. Mas se você não estiver seguindo a gente, mesmo de repente só marcou, e de repente se for sorteado, vai para o próximo, tá? Então, detalhe, segue e marca as pessoas, combinado? Bom, vamos seguir em frente agora. O que nós estamos prontos aí, Paulo? Ah, tá. Olha só, a eficiência solar está com um plano bacana para você. Isso mesmo. Então, se você não pode perder tempo, você que não quer pagar energia cara, não quer mais pagar essa energia cara que está demais, então, entre em contato com o pessoal da eficiência solar, que ele vai fazer um plano para você adequar aí na sua realidade, da sua residência ou do seu estabelecimento comercial. Entre em contato com o pessoal e com certeza o plano vai caber no seu bolso. E a facilidade de pagamento eles têm. Então, você entra em contato. O Grupo Eficiência Solar está presente em mais de 7 estados, já há muitos anos aí fazendo projetos e aliviando, né, a vida das pessoas que pagam energia cara. Então, entre em contato com ele por esse telefone, que é o 64992129339. Fala com o nosso amigo Emílio, o gerentão aí, cabeceira, fartura de gente boa. Você fala com ele e aí ele vai fazer uma visita na sua residência ou no seu estabelecimento comercial. Então, não pode perder tempo. Deixa de pagar essa energia cara que você está pagando, certo? E aí, com a eficiência solar, você consegue pagar muito mais barato, tá certo? Bom, senhores, agora já são exatamente 12 horas e 25 minutos, 12 horas e 25 minutos, quero agradecer o pessoal que está ligado, acompanhando a programação, e olha só, trazendo a informação da Águas de Confresa agora, o que está acontecendo? A Águas de Confresa oferece oportunidade de renegociação da dívida e contratos cadastrando no programa social. Por isso que está sendo feito lá no CRAS, né? O pessoal que faz parte aí do Bolsa Família, Cadastro Único, então ele está facilitando esse trabalho. E a Carla Rezende esteve pela manhã lá conversando com o pessoal. Põe no ar. A Águas de Confresa está desenvolvendo em parceria com o CRAS, até a próxima quinta-feira, uma ação na Secretaria de Assistência Social que visa ofertar serviços e atendimento personalizado aos clientes da empresa.
A gente tem um atendimento na loja presencial e essa semana nós estamos com o mutirão itinerante propondo um serviço personalizado para o cliente. Quais são os serviços que a gente oferece tanto na loja de atendimento quanto no itinerante? Ligação nova, troca de titularidade, parcelamento e em específico a gente está com o objetivo de negociações. Valores à vista até 50% e valores parcelados em até 60 vezes. As negociações, todas elas são sem juros e sem multas e sem correções de juros e financiamentos. Então, hoje a gente está aqui oferecendo para os clientes da Águas de Confresa, né, um atendimento personalizado para que ele possa vir negociar, porque muitas das vezes as pessoas não conseguem ir até a loja de atendimento, então essa semana a gente estará aqui especificamente para fazer esse atendimento personalizado, onde vai caber no bolso do cliente um atendimento com uma negociação, né, com um desconto. Então, assim, essas campanhas a gente oferece em meses específicos e essa semana a gente está aqui especificamente para negociação. Para os clientes que não conseguirem fazer a renegociação até quinta-feira, a empresa dará mais uma oportunidade. E eles poderão procurar pelo serviço na sexta-feira. Olha só, deu um pequeno problema aí na transmissão da matéria. Enquanto o menino organiza ali, vamos repetir a matéria para você que é cliente da Água de Confresa e está com dívida, quer renegociar, está aí, ó, com desconto, né, de 50%. Então você pode procurar ali no CRAS, né, na Secretaria de Assistência Social, saindo ali para Vila Rica. Então o pessoal aí que está com dívidas junto, ou quer fazer nova ligação, ou quer fazer transferência, é o momento, é agora. Pessoal aí, né, com esse atendimento itinerante, né, saindo ali da empresa, indo para mais próximo da comunidade para poder fazer esse atendimento. Será que dessa vez vai, Paulo, agora? Vai lá, coloca para nós de volta aí para as pessoas entenderem, né, que tem um prazo, tá? Isso tem tempo. Então, não vai ficar a semana ou duas semanas aí, não. Isso aí existe um tempo para que eles vão permanecer ali, tá certo? Vamos lá, coloca para nós de volta aí, vamos ver se consegue rodar. Então, atenção você que é cliente da Água de Confresa, tá? É o momento de renegociação das dívidas aí, ó, tá certo? Então, é o momento de você ir lá, limpar o nome, ficar de boa, né? E de repente, quer transferir a água para outro nome, não está no seu nome, ou quer fazer transferência, né? Fazer novas ligações, enfim, do jeito que você achar melhor, você procura ali o pessoal da Água de Confresa, ali na Secretaria de Assistência Social, não pode perder a oportunidade de você limpar o nome aí, tá certo? Combinado? Então fica assim então. Bom, não vai dar certo, vai não? Então roda aí, vamos lá. Ligação, ele funciona 24 horas por dia. Volta para mim aqui, volta para mim. Vamos fazer o seguinte, eu vou para o intervalo comercial, certo? Roda comercial e daqui a pouco a gente volta trazendo as informações aí da Água de Confresa, tá bom? Daqui a pouco a gente volta, rapidinho.